Eu tô jogando mais no celular agora. Hoje que deu pau aí que eu tô jogando aqui. Precisando mandar aquela técnica lá, viu, família? Aquelas que vocês já conhecem. Faz uma guilda profissional? Mano, os caras estão querendo disputar campeonato aí, pô. Eu falei pra eles, pode disputar que eu pago a inscrição. Falei pros moleques da guilda. Não tem problema não. Não precisa nem dividir o prêmio comigo se ganhar. Pode pegar pra vocês. Pô, tô sem capacete, agora que eu vi. E aí, Pedrão? Pedro Brabo. Então, Camilão, foi o que eu falei, velho. Eu joguei muito esses dias aí com a rapaziada, tá ligado? E faz tempo que eu não jogo um pouco solo, mano. Queria jogar um pouquinho solo hoje, tá ligado? Mais tarde aí, tem muita live ainda pela frente. A gente vê o que faz. Salve, Kaique Crush! Beleza, mano? E aí, Nicolinha? Salve Marcos Wickers, Guilherme Prestes. Hoje o Léo foi carregado, Dan. O Léo é ruim demais, né? Aquele batata. Foi carregado por mobile. Na brincadeira, viu, mobilezãos? Eu também gosto mais de jogar no mobile. Tô jogando aqui no emulador por falta de opção, mas no mobile eu sou ruim pra caralho. No emulador também sou ruim, mas a experiência no PC já me deixa um pouco mais ligeiro. Vai ter lá a próxima? Demorou. Tomara que caia na mesma. Eu tô com 450 emblema, então é fácil saber se tá na minha partida ou não. Mano, as partidas hoje estão insanas, velho. 33 vivo. Tô com vontade de ir no banheiro, vou lá rapidinho. E aí, Cia Silva, primeira vez que vê minha live, mano. Seja bem-vindo aí, irmão. Chega chegando aí, velho. Seja bem-vindo aí. É nóis. Deixa eu mijar ali, rapidinho. Um segundinho. E eu tirei sangue hoje, né, família? E eu tinha tirado sangue duas vezes na vida. Tá, tirei aqui, ó. Uma vez eu desmaiei. A primeira vez que eu tirei sangue na minha vida, eu desmaiei. Desmaiei mesmo, mano. Tipo, de desacordar, tá ligado? Ai, sério, Sete. Desmaiar é justamente desacordar. E da segunda vez eu fiquei de boa, não passei mal. Aí a mulher, eu falei pra mulher. A mulher perguntou, né? E aí, você já passou mal alguma vez? Só, olha. Fala, ser bem sincero, já passei mal. Ó, então eu vou te ensinar um esquema assim, nunca mais vai passar mal na vida. Aí, Wesh, por que que o primeiro cara não falou isso, né? Ela falou, ah, deita aí, você vai ver, você nunca tirou sangue deitado, né? Aí eu deitei na maca, ela tirou o sangue lá, colheu o sangue. Cinco tubos, velho. Eu falei, meu amigo, como é que sai tudo isso de dentro de mim? Pum, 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 pum. E, mano, não passei mal, velho. Só de estar deitado. Você acredita? E o primeiro cara, eu falei, pô, por que que não faz sempre deitado então, né? Vai ficar correndo risco aí da pessoa
passar mal. E aí, Adam, salve o Gabriel. Patente eu tô, Dima 2. Ah, mas eu vou pegar desafiante agora. Bora. Mentira.